Boas tardes. Como é que é, pessoal? Tudo bem? Bem-vindos. Como é que estão todos? Bem-vindos a mais um live. Eu vou por aqui uma música casinha. Já agora, digam-me como é que está a música, se ouvem música ou não. Só para ter a noção. Gata Gwen, bem-vinda outra vez! Como é que está? Tudo bem? Como é que te sentes? Estás melhor? Esses sintomas de Covid? Então, é hoje que apareces? Brincadeira. Aqui só a tentar abrir umas coisas. Já agora, Gata Gwen, como é que está o som? Ouves bem o som? Não está? Podes-me dizer? Vamos fazer mais uma edição de fotozinhas enquanto falo com vocês. Ok, ainda bem. O que é preciso? Vou ver aqui um bocadinho da aguinha. Mas a nível de música, ouves a música e não ouves? Podes-me dar um feedback disso? É um pormenor que ainda quero tentar ajeitar aqui nesses lives. Pois é. Estava a pensar que fotos é que havia de editar hoje. Ok, fixe, ainda bem. Tentar ver. Tentar ver. Vamos lá. Então, vamos ir dar uma foto. Bora lá, pessoal. Então, que foto que vou editar hoje? Bora lá. Gata Gwen, vou editar a tua foto hoje. O que é que dizes? Hã? Vou editar a tua foto ao vivo. Acho que vou preferir esta aqui que está mais longe. Vamos começar. Aqui com algumas coisinhas. Cristina Leather! Olá, como é que é? Tudo bem? Bem-vinda! Como é que está tudo contigo? Obrigada por apareceres! Se quiseres participar no live e entrar com o web, diz que a gente podemos falar um bocadinho.
Como é que está tudo a andar? Então, Cristina, o que é que tens feito? Trabalho. Também eu. Eu daqui a um bocado, às 7 da tarde, também vou trabalhar. Enquanto isso, decidi fazer umas mini livezinhas e editar umas fotozinhas do pessoal e falar com vocês. Já agora, Cristina, já que tu estás tão habituada a fazer lives com o pessoal e etc. E normalmente, qual é que é a melhor maneira para a gente fazer lives com música e... Estás a cozer enquanto estás-me a ver, ok. Não, deve ser uma boa visão. Não, mas já que estás tão habituado a fazer lives, qual é que achas a melhor maneira para a gente poder fazer lives com música e para a gente depois não ter aqueles bloqueios de direitos autorais? Consegues-me ajudar nisso? Só que ia remover algumas coisinhas da pele, Gwen. A crochê, nice! Ok, vocês a fazer essas coisas enquanto estou a ver uma live. Nice. Interessante. Mas tem que ter algum cuidado. Ou usas músicas copyright free, sentimentos gratuitas, ou fazes tu a interpretação de música tipo karaoke ou assim. Ah, pois, eu karaoke, esquece. Acho que ninguém aparecia aqui. Toda a gente fugia, acredita. Era mais possível acontecer isso. Mas vamos lá ver. Ok. Agora, por acaso, até gosto deste som que vem aí agora. E perguntas? Alguma perguntinha? Sim, claro, percebo. Eu costumo ver os teus lives. Eu tenho hipóteses. Ah.
Os cabelos, eu já vou tratar disso. Primeiro tenho que resolver aqui umas coisinhas. André! Sim, eu também não ia cantar, está descansado. O meu canto não é assim tão. Não, esquece. Para já, a primeira coisa a partir era ali o vidro aqui atrás da minha moldura. Partia-se logo, esquece. Era totalmente. Já ia. Stood at the edge too long and watched the waves carry my soul off farther than I could see. That's when I reached the end of me. Aqui as artes contra. Emptier than the sky. Light wasn't for exposure. One bullet to the bullseye. My heart was taken over. Okay. I forget my loss in the no life. Solace is composed in the afterglow, in the afterglow. Espera aí, deixa eu só responder aqui uma mensagem. In the afterglow. Vou tentar aqui abrir uma coisa. Any chance to hold on? One more moment before it's gone. After the taste, I'm desperately chasing. Nothing else quite equates to a peace I'm feeling after a taste. I won't need to waste my time with pain, 'cause I never know this feeling. I forget my loss in the afterglow, in the afterglow. Solace is composed in the afterglow, in the afterglow. Whatever is unfolded in the afterglow. Estou procurando PDF. E vocês, contem mais coisas. O que é que têm feito? Yeah.
Não consigo encontrar os ficheiros que eu quero para a edição. Acredita nisto. Oh meu Deus, como é que eu fiz agora aquela pasta? Não encontro. Sei que tinha aqui algures. Não me lembro onde é que pus. Então, Cristina, como é que é? Ibrahim, vais? Qual de vocês vai a Ibrahim? O pessoal aí, quem vai a Ibrahim? Aqui de Lisboa, de Lisboa. Heading down a dark road. Now that I've lost things, now I'm in pieces. I swear I never see you. Okay, here's love. Thought it was real. You said forever. Thank you.
Nossa. I don't know which way I should turn. There's no clear sign now. It's just a ghost town. You the city feel. Now I can hear a sound. The time. And now I feel like I can't Pois, eu também gostava muito de ir. Ainda não sei se é ideia ou não. Years together don't just go away like that. I do everything I can to forget. Like nothing ever works. I'm still filled with hurt. Wish my memory could be blurred. I let you in and right away my walls crashed down. You loved me till you left. I tried to numb. Nothing ever works. I'm still filled with hurt. Wish my memory could be blurred. If only I could erase the things we used to do. Thank you.
been thinking about it. It's not that complicated. I feel like I can follow you anywhere, and you'd be all about it. Straight to the edge. Deixa eu ver. Calma aí, meu. Calma, calma, calma. Convida aí o Nuno. Ok. Chamas de Nabissa ou Nabissa? O que é que és a Nabissa? Pá, Detroit Become Human, acho que há cosplays fixes, podes fazer. Estás a fazer de qual personagem? Trouble giving into inhibition. With you, it's kind of fun. So would you lay down for me? You got me begging you, begging you, pretty please. Kind of softening you now. Ah, fish, I'll come in. Ok. E Cristina, foste tu que fizeste o fato da Sakura? Ah, Glyn, fixe! Ah, altamente o Fable, né? Yeah. Ah, ok. Cenas mais cabe aí. Muito bem. Sakura Card Captor, por acaso, é um do anime que eu por acaso gostei de ver quando era mais novo. Your irreplaceable heart has gone. I can't shut my eyes before dawn. A life without you has been hard enough, and still I'm forced to move on. Another step closer to the great beyond. I don't know who I have become now that the sorrow has made me numb. Your departure, my world only gets darker. Think it or not, your soul is a part of me. Every move I make pulled by your gravity. From your last breath, I know that a piece of me died. Now I'm desperate to keep any memory. Ok, muito bem. André, queres entrar? Ok, espera aí, deixa-me só então fazer aqui uma coisa.
make sure that I never forget you. I'd give anything just to have one dream about you. Like it or not, your soul is a part of me. Every move I make pulled by your gravity. From your last breath I knew that a piece of me died. Now I'm desperate to keep any memory alive. Como é que é? O André está quase a entrar. Vamos ver se consigo pô-lo aqui. Vai testar no podcast. Ok. Ixi, mexe-me num party todo. Agora, ok. Estás-me a ouvir? Tô. Agora vou passar. Ok. Mega. Agora não sei se o som. Não sei se o som está alto, se não agora. Tem que estar. Será que ainda está robótico? Não, eu acho que não deve estar robótico, pelo menos arranjei. Oh, alguém que diga se está robótico ou não. Ou não fazes testes que eu sou de cobaia. Sim, és a cobaia. E então? Agora não sei se o som da música está alto, se não. É que eu disse, está robótica, vês? Está robótico? Foi a Cristina... Cristina Leder. Cristina Leder. Então, espera aí. Como é que está robótica? Já tivemos isso no outro dia. Nota-se. Deixa eu ver. Ok. Então, mas está tudo? Como é que pode estar a robótica agora? Não é meu micro, de certeza. Não. Eu tenho as cenas. Ai meu Deus. Estás a ver como é bom fazer estes testes? Mas supostamente agora já não devia dar. O som da música está quase ao mesmo volume do André. Pois, isso eu sei. Pois. Mas agora já tirei o som da música. Mas o teu som devia estar fixe agora. Supostamente. Tem que estar. Vê lá se não mexeste alguma coisa no OBS. Espera aí. Ui, agora ouço. Ok. Ah, agora ouço a mim próprio. Muito bom. É quase isso. Bem, mas acho que agora não deve estar robótico. Robo. Deixa lá ver se eu pôr aqui o som. Agora vais ouvir duplicado, de certeza. Espera aí. Diz lá uma frase. Para. Agora não te ouço. Muito bom. Ai, meu Deus. E agora? Fala lá.
que é que queres que eu fale? Pois, é disso. Quando... Ai, caramba, não quero destruir aqui isto aqui. Segura-te. Isso. Estás a destruir tudo? Estás de roubo aqui? Não. Ah, mas estavas ao bocado. Por favor, não caias. Por favor, não caias. Muito bom. Se calhar agora... Não sei porquê, mas no outro dia a gente experimentou e até nem estava robótico. Estava. Estava? Mas vi a repetição. Estava. Da gente os dois? Aquele teste? Não, sou eu. Não, então aquele teste à noite. Não pois. Sei, não me fizeste live para a Twitch? Ora, está a subir baixinho. Cristina foi o que disse. Porra, não posso para mais alto daqui um bocado. E agora? O que é? Espera aí, deixa-me lá ver. Espera. O que é? Espera aí, deixa-me lá ver. Espera. Diz lá uma frase? É porque eu estou a ouvir o live, é por isso que vais ouvir repetidamente. Uma frase. Diz lá uma frase? Aí. É porque eu estou a ouvir o live, é por isso que vais ouvir repetidamente. Uma frase. Ok, não está robótico. Pronto. Está bom. Ai, bem-vindos! Já sabes, para a próxima live, já sabes, quando houver algum convidado, já sabes onde tens de mexer. Opa, eu acho que já sei. Era o erro? Não faço. Tenho que ter a minha parte do monitor desligado. Por isso. A parte do monitor desligado? É uma cena do som, pronto. Muito difícil de explicar agora. E então? Termos técnicos. É, termos técnicos é assim. E então, como é que é? Não ias convidar o Sérgio? Epá, dá, mas eu tenho que ver... Ele estava online. Ele está online. Então ele que apareça. Eu não sei se ele ia aparecer com o web. Mas depois é que eu não tenho mais janelas. É que eu... tenho para vocês, os dois têm a mesma janela. Olha aí. É, vocês gostam muito de dar desafios agora? É. Será que ele alinha? É o parecer? Duvido. Manda mensagem. Eu estou na PlayStation, mas é complicado estar com dois headsets. Ah, claro. O Carlos também está lá. Mete um grupo de todos malucos aqui. Como é que eu ia pôr vocês os quatro aqui? Vocês os três aqui, meu. Não consigo, não tenho janelas três, para vocês. Três, não, quatro. Olha, o Carlos também está online. Não te esqueça, só falta o Crismar. Não, mas a janela que eu tenho só para ocupar é a janela que tu tens. Não tenho mais outra janela preparada. Mete-nos em cima dos outros. Ah, sou capaz de fazer isso. É uma questão de experimentar. Deixa eu ver se ele vê. Ah, ele não vai ver, ele não vai participar. Ele deve estar a jogar Horizon. Eu estou lá, mas eu também sou. Deixa eu ver. Vou ver por aqui. Deixa-me trocar aqui o monitor. Ai. Agora ficou preto. Mas acho que o som agora deve estar um bocadinho melhor. Deixa-me lá ver aqui. A repetição. A situação está robótica. Mas acho que o som agora deve estar os dois... melhor. Deixa-me lá ver. Estão aqui. Os dois a jogar Horizon. Ah, pois. Então querias o quê? Achas que eles vão largar o Horizon para estar aqui connosco? Claro que não. Já agora, alguma de vocês, Cristina Leder e Gata Gomes, já jogaram Horizon? Vamos ver. Respostas. Há dois jogos, não te esqueças. Prontos. O Zero Dawn e o Forbidden West. Eu estava a tentar me lembrar do primeiro. Não! Tu... Como é que é possível? Eu também não posso falar muito, demorei muito tempo. Tu platinaste cada um uma semana. Eu demorei dois anos para pegar no Horizon, no primeiro. Sim, também é verdade. Mas pronto. No primeiro. Ainda não de todo. Mas acho que há para o PC. O primeiro há. O primeiro há. Mas acho que o segundo também acho que vai ser para o PC. Eles davam uma probabilidade de 6 meses cheio para o PC. O segundo, o Forbidden West. Sim, estou a falar do segundo.
Eu prefiro Spider-Man. Quem é que disse isso? É Gota Gwen? Não sou grande gamer, foi o que a Cristina disse. Ah, ok. Não costumas jogar nada então? Jogas solitário? É um jogo? Não deixa de ser um jogo, é verdade. Também, tá bem, só foi um bocado. Deixa lá pôr, a ver se consigo pôr. Às vezes fica muito confuso se eu pôr música de fundo. Deixa lá ver. Lá vai meter o Nuno em voz robótica outra vez a mim. Não. Digam-me lá, vocês não devem dar a ouvir nada de som de música, mas pronto, pelo menos está a música de fundo. Eu não ouço. É normal tu não ouvires, não é? Jogo mais tipo Animal Crossing, Pokémon Snap, jogos bastante repetitivos. Então és da Nintendo. Fã da Nintendo. Fã da Nintendo, yeah. Já jogaste o. Como é que chama o último seu? O Arceus? O Carlos andava a jogar isso, não andava? Não sei se já acabou. Não sei se pois já é, estou aqui a editar Gata Gwen de Scarlet Witch. O Fable está a jogá-lo. O Fable fixe. Pá, Animal Crossing. Ah, também já. Pois tu também gostas bem de Pokémon. Ainda me lembro, jogava o Game Boy Color Pokémon. Tiveste um? Tive. O meu era verde. Tive e tenho. O meu era roxo transparente. Era muito fixe. Por acaso curti a peste do. Quantas pilhas gastaste naquilo? Tirar as pilhas de comandos da televisão para poder jogar. Fazia boas e depois a minha tia perguntar. As pilhas do comando já foram. Não funciona. Nunca consigo virar de canal. E eu, olha, não sei. Se as pilhas são demais, tens de comprar outras. E eu, pronto. Mas por acaso era altamente. Por acaso curti boas. E acho que eles vão lançar agora os novos. Eles estão para lançar mais Pokémons agora, mais jogos. O. Não me lembro do nome, se vai ser o Carlos ajudava-me aí. Ah, sim, o. Melhores jogos para simplesmente descontrair e esquecer de trabalho. Verdade. Não, não queres fazer como eu vou para jogos competitivos, é só para estourar a cabeça. Ah, peraí, mas a ti é relativo. No tu literalmente é para esquecer o trabalho, é para esquecer os outros jogos. Também. Com novos Pokémons também. Yeah. Como é que chama o novo vai ser? Eu não lembro vagamente. Eu não sou muito da Nintendo. Não, só posso selecionar uma consola. Infelizmente não tenho dinheiro para várias consolas. Se tivesse dinheiro, é para todas. Não tenho. Tem que se basear só numa, não é? Claro. Não me lembro dos nomes. Alguém que me diga qual é? Eu jogo Nintendo, PlayStation, PC. Ah, Scarlet e Violet. Estava aqui a procurar. Faltava aqui o Carlos. O Carlos aqui é viciadão em Pokémon. Viciadão, a favor. Isto está para sair para quando? No fim deste ano? Ou para o próximo? Eles disseram que era este ano que saía. Caralho, ainda mal os outros? Já lançaram um Arceus, já vão lançar outros? Yeah, a ideia é mesmo. A cena mais esquisita é essa, porque ainda agora lançaram um Arceus e não sei como é que é essa cena. Foi buscar dinheiro. Então explica lá aquela história, se faz favor. Só para tirar um à parte do Pokémon. Então. Houve um hacker que fez a cena da cena de Dragon Ball? Sim. Dizem? Pagaram metade do filme, acho eu. O filme foi adiado para agosto. Mas eles devem ter isso em backups para coisa, não é? Foda-se. Pá, não sei. Foda-se. O pessoal dava bem da hype para o jogo, para o filme? O Arceus era para ser lançado antes. Logo estão a compensar.
Pá, sabes que esta situação desde a pandemia começou há 2 anos afetou muito a indústria dos videojogos. Ah, isso é lógico, né? Primeiro, os lançamentos da PS5 e da Xbox, como é que chama? Séries X? S? Sim. Pronto, as duas. Lançaram uma altura má, mas também não dá para adiar muito, não é? É lógico. Olha, está aí o Rock nas Rodas. Rock nas Rodas? Como é que é, meu? Como é que isto vai? Vai! Epá, não queres participar? Queres entrar? Vê lá! Rock nas Rodas. Rock in Rodas. Rock in Rodas. Rock in Rodas. Eu acho que apareceu outra vez, não apareceu? Apareceu. Ele também apareceu em ontem. Apareceu? Não estava aí. Estava para chegar no Raven. Pois. Pois, agora tu estás na Season. Não é Season, não sei como é que tu consideras isso. É Season 7. Fosca-se. O ano 7, neste caso. Season... Ano 7, Season 1. Estás para falar Pokémon? Quem era a melhor pessoa aqui? Devia ser o Carlos. Ó, Carlos, não queres entrar? Não sei se estás a ver. Eu não sou muito expert de Pokémon. Conheço a primeira geração e um bocado a segunda. Só. Sabes em quantas gerações é que isso vai, não sabes? Vai um 8 ou 9. Eu não sei quantas vai, por isso é que te perguntei. Vai um 8 ou 9, acho que é. Já que ele já vai para um 800 e tal Pokémon. Deixa ver. Acho que é possível. Deve ser a nona geração. Maior número aí, vamos ver. São 898 pokémons. Ah, está quase 900, mais um bocadinho. Ainda me lembro quando era só 150. 151, tinhas o Mew. Sim, o Mew, mas eles não contaram muito antes de depois do Mew. O Mew era da segunda geração. Sim, exato. Nona? Olha lá, são tantas que eu não sei. Nona geração? Vai ser, acho que é o que? No Pokémon, o tal Violet e Scarlet. Ainda vai para a nona geração, meu Deus. Eu disse que era mais ou menos isso. Acho que eu conheço a Cristina, acho. Tu conheces ela e o namorado dela. Eles eu acho fizeram... que eu tirar uma foto com eles no Nanicor, não sei se me recordo. Eles faziam muito. Vocês cosplay não estavam de Assassin's Creed? Exatamente, Assassin's Creed. Os cosplay deles são fantásticos, mano. Por acaso que gosto bastante. Ah, eu me lembro, cheguei a pedir para tirar foto com vocês. Mas os Assassin's Creed, os Assassin's Creed deles são originais. Sim. Não tem relação com nenhum jogo. Ok, que sim. Tanto o dele como o dela estava top. Yeah, por acaso curto mesmo mais os cosplays deles. Fala, é o Cristina, e Assassin's Creed favorito, tens algum? Ui, o que tu foste mexer agora. Ainda tenho alguns para jogar. Estamos sempre os Assassin's Creed estamos sempre de levar quando é mais escondido evento. Sim, é pena que a Nanicorn só foi um dia. Acho eu que só foi um dia. Se me recordo. Ele foi um sábado, não foi? Se não me engano. E Nanicorn, aquela cena já vai 4 anos. Vai caminho para 4. Sério? É, foi em 2018, final de 2018. O Black Flag. Eu também gosto muito do Black Flag. Eu acho que de todos, é o assassino Edward, acho que é o Edward, se não me engano, acho que é do mais força bruta, para mim. O Revelations, que é para ser a trilogia do Ezio, acabar no Ezio. Também sou fã do Ezio. Por acaso gosto, de todos os meus assassinos é o mais o 2. Ainda não joguei os últimos. Eu tenho ali o fechado ainda dentro da embalagem. Eu tenho aqui, ó, 2
Aqui tem um bala que era partilhado do Carlos. Ó. Aqui. Estás a ver? Não vi. Ah, já. O Origin já joguei. Não tenho o Odyssey. O Odyssey está fechado ainda dentro da caixa para jogar. Deram-me também como prenda de anos. Aqueles que por acaso sabia que eu curtia. O Revelations por causa do Ezio, sim. Ah, o Ezio para mim é um dos melhores assassinos. Acho que é o que tem mais carisma de todos. A trilogia para mim é a melhor. Viste o filme, o Embers? Pá, o Embers não recomendava jogar bala. Temos um colega nosso, não sei se o Troner vai ver ou ver a repetição. Dizem que é super repetitivo o Valhalla. A sério? Yeah. O Troner diz que está a achar super irritante jogar aquele jogo. Não, eles desde que passaram, sabes que eles desde que passaram para aqueles elementos de RPG, ele perdeu muito as jogabilidades antigas, que era o stealth e estás a ver essa cena. Ah, ok, já percebi. Ouvi dizer bem e mal do Baal, mas não deve ser pior que o Edos. O Odyssey dizem que é excelente, ainda não joguei, mas o Odyssey. O Odyssey ainda não posso dizer nada porque ainda não joguei. Quem jogou foi quem? Foi o... Não foi o Sérgio que teve a jogá-lo? Foi o Sérgio. Foi. O Sérgio andou a jogar o Baala. Não, mas ele jogou o Odyssey. Acho eu. Não sei, tenho que lhe perguntar. Tenho a impressão que sim. Sim, os jogos agora são muito repetitivos. Sim, eu também concordo que a Ubisoft ultimamente anda a descrever-se um bocado. Não é que a empresa faz jogos bons. Só que eles estão a fazer muito copy-paste. E eu senti isso principalmente de Far Cry 6. Pá, Far Cry 6, Assassin's Creed, eles estão-se a estragar um bocadinho. Não é estragar-se. Como é que ia dizer a palavra certa? Não, ajuda-me aí. Então, como é que eu ia dizer também a palavra certa? É um bocadinho... Não é estragar-se, mas... Acho que estão com um bocadinho de base de falta de ideias novas para novas coisas para criatividade, puxar. Criatividade. Yeah. Era isso que me faltava. O Odyssey não é um jogo de Assassin's. Aquilo não entendo como meteram como Assassin's. É sim. Sobre o Odyssey, eu não vou falar muito porque não joguei tanto como o Origins como o Odyssey, não joguei. É sim, o Origins percebes porque é a base original. Sim, é o início dos Assassin's. Aquilo foi quando foi a origem. Foi a origem. Nem havia ordem nem nada. Yeah, não existe nada. Aquilo aí, antes de Cristo, digo eu, não sei. Os anos. Olha, por acaso o Origins, por acaso consegui comprar. Não sei se tem aqui ao pé. Deixa lá ver se tem aqui. Por 20 euros também? Não, por acaso até foi por 10. O Origins é muito bom, ainda não joguei. Olha, está aqui. Comprei, estava na. Estás a ver aquelas versões tipo. Ah, também tenho essa, ó. Então, é esta, ó. Oh, também tenho. É igual a mim. Comprei por 10€ na Vorta. Aqueles jogos tipo já usados, estás a ver? É claro que esta quando versão jogamos, ficamos com boa expectativa com estes novos jogos porque isto traz os códigos. Isto traz os códigos desta versão, mas claro que eu não fui ver, tipo, já não tinha os códigos não dava para usar porque a pessoa em si que já os tinha usado. Também que não quero mais nada, não? Queres comprar um jogo usado e vir com códigos? Era. Já me aconteceu. Então, estás a ver? É, mas eles, eu acho que foi a partir do Warriors. O Warriors é bom. Só que eles mudaram muito o estilo para RPG. Não, eles mudaram muito o estilo para RPG. Se não viste, tipo, se não meteste tipo, como é que ia dizer, com Assassin's Creed no nome, até capaz de ser um bom jogo. Deviam jogar, vão jogar. Eu estou a jogar agora o Syndicate, que eu ando a fazer assim por ordem, estás a ver cronologicamente. Eu quero tentar platinar os Assassin's Creed todos. Até me admirava que tu não dissesses que platinar a palavra na cena de qualquer jogo, tipo a palavra platinar. Sabes platinar os dois horários? Tenho os Resident Evil todos platinados. Sim, eu vi a última parte que tu estás a platinar o Village. E aliás, já foi no se me ajudei-te daquela parte de dar-te direções porque tu não sabias para onde é que eu vou? Vai ali, meu, olha ali o caminho, vai por ali, pá. Quando foi aquela parte dos lobisomens a tirares o raio para cima daquela merda? Ah, sim, já me lembro.
Odyssey Nope, tipo, é um jogo engraçado, mas não é um jogo assado. Sim, eles perderam-se um bocado. É, lá está, é o que eu estava a dizer, falta criatividade. Porque eles pegam num jogo, fazem copy-paste do anterior e é tentar ir buscar algum dinheiro ali. Mas dizem que não é mau. Eu gostei bastante. O balé é péssimo, mas dizem que o balé é péssimo. Valhalla acho que é... É assim, embora que estivemos a ver um novo coisa, um novo... Um State of Play, não foi? Também, do novo God of War... God of War, porra. Do novo Odyssey, do... Ai meu, agora estou a confundir as merdas. O Hogwarts Legacy. Não. Do Valhalla, da parte do que jogas com o... Com o Odin, não é Odin? Jogas com o Odin, né? O Odin, isso é o Dawn of Ragnarok. Ah. Jogas com o Deus. Mas aquilo é... Tá. Não sei, eu acho que é quase do... Em termos de jogabilidade, é quase, acho que é quase um jogo base. Basta para ir para 30 horas, ou o quê? Gata Gwen, são mais jogos para relaxar, mas também gosto muito de Detroit e da série Life is Strange. Life is Strange só joguei o primeiro, e não joguei o segundo e o... Qual era o outro? After the Storm? Ou Before the Storm, é isso? Before the Storm. Eu não joguei. Pá, o Life is Strange não posso falar porque ainda não joguei. Nunca joguei nenhum. Olha, se tu gostas de jogos tipo do Detroit, chegaste a jogar o Heavy Rain? Ou Beyond Two Souls? São da mesma empresa. É. Mas o Detroit... O Detroit gostei mais. Tu platinaste o Detroit, não platinaste? Platinei. Também admirava que tu não disseste, ah, platinei. Detroit eu platinei, acho que foi em 2 dias também. Ah lá, eu lembro-me quando tu estavas a jogar, eu também estava a jogar na mesma altura, e tu disseste que eu já estavas farto do jogo porque, porra, há tantas variantes, há tantas coisas para fazer. Assassin é diferente para mim porque foi um jogo que jogava com o Feio. O Heavy Rain é muito bom. Sim. É pena que a empresa Quantic Dream agora não fez mais nenhum jogo, mas acho que eles estão para fazer algum jogo novo agora. Ainda não jogaste nem o Heavy Rain, a Gata Quen. Se calhar começar pelo Heavy Rain. Aquele jogo tem decisões bastante difíceis. Também é um bocado triste. Tem uma história muito triste. Por acaso nunca joguei o... Tens no Plus, eles usaram no Plus. Eu não sei se... Se pus essa lá ou não. É do sobre o assassino dos Origamis. O assassino, sim. O assassino do Origami, sim. Agora estava a me trocar todo. O Beyond também é muito bom. O Beyond até dá para jogar em co-op. Eu por acaso joguei com a minha namorada, ainda não platinei na versão de PS4. Pelas linhas na versão PS, não platinei na 4. O assassino do Origami, exatamente. E o Until Dawn. Jogaste o Until Dawn? Por acaso não joguei esse jogo. Não jogas nada. Nem está para a cabeça. Só aluno não é assim, ele não joga com os players. Ele diz que é um homem de 7 ofícios, mas é só de um ofício só. Está uma pessoa, né? O Until Dawn também tem bastante escolhas. O Until Dawn é aquele jogo que tu podes, ao chegar ao fim, com todas as personagens vivas ou todas as personagens mortas. Dependendo das tuas escolhas. Isso parece, o Game of Thrones. Morre sempre a personagem. Bem, quase. Por exemplo, imagina, estás a chegar a uma parte. Epá, não gosto muito destas personagens. Olha, morre para aí. Não faz falta. Depois gostam desse tipo. Hã? Desse tipo de jogos, dos Dark Pictures, também são excelentes. Ainda estou para comprar assim uma trilogia barata. A trilogia barata, sim. Acho que tem os três. Acho que vai lançar o Final Chapter agora. Estou para ver se arranjo barato. Do quê? É da Dark Pictures. É o Man of Medan, o Little Hope e o House of Ashes. É da mesma produtora do Until Dawn. Ok. Bem, Gata Gwen. Primeira vez joguei e terminei em 30 minutos. Qual jogo? Terminaste em 30 minutos. 30 minutos? Isso é speedrun, é isso? É um bocadinho, não? Isso é um bocadinho speedrun, meu. Foi o Rock and Rodas que disse. Ah, foi o Rock and Rodas.
30 minutos, mano. Tipo, acabas um jogo em 30 minutos. Assim, também não posso falar muito. Cala-te, tu platinaste o God of War em 2 dias. Dois dias. Tá bem, mas tipo, 30 minutos. Então agora fiquei curioso. Então não foi aquele gajo... Until Dawn, platinaste, terminaste em 30 minutos. Ah, mataste toda a gente, então. Assim é fácil. Já está ali, morre. Só pode. Assim é possível, aí me acredito. Literalmente possível, assim. Montildon é um jogo muito bom. Portia, eu não conheço o Portia. Isso é da Nintendo, não é? My Time at Portia, deixa eu ver aí, deixa-me pesquisar. O que é isto? My Time, como é que era? My Time at Portia. E gata Gwen, então, o que é que achas da tua foto? Diz lá. Isto é um jogo de farming? Oh meu Deus, Farmville? Não. Parece ser uma quinta. Acho que constrói uma quinta. Ah, pois, o Rock and Rodas diz que matou-os todos em meia hora. Foi fácil. Ah, e tal, olha. Olha, já foram todos. Não é para todas as consolas. Ah, ok. Qual era o jogo assim também que eu joguei também era muitas escolhas? Alguém jogou os jogos da Telltale? Também aqui? Tipo Wolf Among Us e por aí adiante? Wolf Among Us? Walking Dead? Ninguém? São jogos muito simples. Partiu. Deixa eu ver se não disse nada. Ah, meti social. Mas ó Cristina, continuando o Assassin's Creed, agora acho que vai ser o... Não sei se é este ano ou no próximo, o Rift. Estou com medo. O que é que vai ser dali? E eles dizem que vão voltar às origens, mas só me acredito quando vir. Não sei bem. Rift. Aquilo é o tipo multiverso do Assassin's Creed. Quase, vamos meter os assassinos todos. Já viste? Era top. É assim. Não sei se até ao ponto isso seria muito porreiro. Só me acredito quando ver. Mas admito que estou curiosa. Eu no momento deste. Agora os jogos novos estão a ser lançados. Eu não meto minhas expectativas muito lá no alto para não me desiludir. Cyberpunk. Porquê que tem que ser sempre Cyberpunk? Podes-me dizer. Oh mano, vamos ser de verdade. Aquele jogo saiu péssimo, meu. Quer dizer, saiu péssimo, a gente não sabe se está bom com... Olha, o Ruben disse que está fixe na Xbox. Na PS4 eu tenho pena quem for jogar numa PS4 base. Agora, tanto que o jogo nem estava a dar na última vez. Nem sei como é que estão os patches agora. Eu estou curioso para ver como é que isso está. Uma coisa. E jogos assim, expectativas, jogos futuros, o que é que estão à espera? E jogos assim, expectativas, jogos futuros. Ouvi a minha voz ainda aplicada. Agora sim, eu sei. Eu estava a ouvir, por acaso, estava a ver se estava o seu pé e tal. Ora, o Rock'n'Roll está a dizer, falei em multiverso, quero ver como vai ser o multiverso. Filme de Doctor Strange, não é? O último trailer está qualquer coisa. É, o pessoal anda a falar que vai aparecer o X-Men, né? Não vai aparecer o X-Men. Vai, para já vai aparecer o coisa. Careca. Professor X. Xavier. Mas pronto. Depois também quero ver qual é que é a personagem. Supostamente também vai aparecer um dos Fantastic Four. O Mr. Fantastic. Estou curioso. Vai aparecer se calhar uma outra versão do Tony Stark, dizem. Opa, agora vamos ver.
Um jogo com bué personagens da Warner. Será aquele das... bué personagens da Warner. Será aquele que a gente falámos das cartas? Que jogas por turno? Quero muito ver esse filme. Vou ao cinema de cosplay. Ah, eu dou no multiverso. Yeah. Mais do que a da Scarlet Witch, provavelmente. Achas? Eu tenho a certeza que sim. Qual é o jogo de oh, rock'n'roll? Me deixa estar a jogar, estás a falar do Midnight of Sun. De certeza que é o Midnight of Sun. Não é personagem da Warner. É. Não, peraí, ainda não respondeu. Eu quase óbvio. Que aposto contigo. Ok, agora diz aí, qual é o jogo? Como é o personagem da Warner? É Midnight of Sun. É o único que vai sair agora com mais personagens da Marvel. Também tem o Gotham Knights e o Suicide Squad. Ah, Suicide Squad, sim, também. Suicide Squad também estou curioso. Como é que há de sair? Bem, Gata Gwen, a tua fotinha... Está quase pronto. Está pronto. Oi. Chama-se mesmo Multiverse. É tipo Super Smash. Ui. Não conheço. Multiversos? Isso é para a consola, é? Ou para o PC? Multiversos. Ah, já sei. Isto vai ser para as consolas todas. Isto vai ser free to play. Acho eu. Se é que estás a falar... Se é o que eu estou a pensar, isto vai ter a Arya Stark do Game of Thrones, o Batman, o Bugs Bunny, oh, Harley Quinn, sério? Wonder Woman, Tom and Jerry, Superman, o Shaggy do Scooby-Doo. Oh, God, sério? É esse? É esta a falar? Este vai ser free to play. Está para sair. Já viste que queres jogar com o Shaggy do Scooby-Doo? Andar à patatada com o Tom e Jerry? Era top. Era muito fixe. Ya, yeah, vai-me parecer que era esse jogo. É cross-platform, pois, exato. Mas tem poucas personagens ainda assim que lançadas, pelo que eu estou aqui a ver. Deixa eu ver que personagem que vai ter aqui. Isto acho que ainda estava em beta, não era? A cross-platform. É bem estranho estar a ver o Tom e Jerry ali. Qual vai ser os ataques do Tom e Jerry? O gajo vem com uma barreta e a chata toda assim. Já, yeah, de certeza. Tom e Jerry é assim. Mas metes o Superman contra o Tom e Jerry, estás a ver? Não, isso também não. Olha, eu vou editar uma destas fotos que Darkseid. Olha aí. Two versions of Joker. Aí do Ed Ledger e do Joaquin Phoenix. Ah, conheces eles? Aqui na Comic Con? Não, foi a Lisboa Games Week. Ah, conheces eles? Ah, conheço eles. Não conheço os cosplays, sim, conheço os atores. Estou a gozar contigo, meu. Fazes cada pergunta, idiota, meu. Olha lá, tenho que acompanhar a tua idiotice, tá? Não sejas assim. Ou entraste no grupo dos malucos, tu já não seste uma pessoa sã. Não. Ficaste maluco toda a cabeça. É isso, é verdade. É louco. Isto fosse fazer uma edição simples, foi só. Por acaso gosto muito desta foto. Está bem open beta na Steam. Ainda deve demorar, aquilo ainda tem poucos personagens aqui. É possível. Não sei se vou ver o filme do Doctor Strange, ainda vou pensar. Quando é que sai? Não sai em Abril agora, não é? Uhum. Deixa eu ver. Acho que é. Sai em Abril? Acho que sim. Não tenho a certeza. Não estou muito par de datas. Desculpem. Se fosse de jogos, já sabias. Isso é. Sabes que é mais a minha cena. Mas... temos 7 pessoas connosco. É maio. Sai em maio. Sai em maio? Só? Yeah. Sim. Ainda vou ver o Sonic antes. E o Sonic, estou bem. Alguém vai ver o Sonic? É o cinema? O 2? Estou bem.
Estou bem entusiasmado. Embora que o Nuno. Ai, o Nuno, desculpa, o Nuno. O Rumo ainda não viu o primeiro ontem. Como é que é possível? Não sei. O filme já estreou há dois anos. Já estreou 2 anos, não é? Aquilo não estava em pandemia, se não me engano. Como é que ele não viu? Não sei. O primeiro Sonic. Ele é assim. É Ruben. É Ruben, embaixo. Aí falando de Lisboa Games Week, faz-me lembrar de alguém, o Nuno, a dizer que já estava farto de tantas aranhas e nem gosta de aranhas. O que aconteceu em Lisboa Games Week, não? Eu sou fã de Spider-Man. Já platinei o primeiro, ainda não joguei do Miles Morales, mas sou fã de Spider-Man. Só estava a dizer que... Estavas farto de fotografar Spider-Man, não me digas. Tu não estás bem a ver, foram boés. Lisboa Games Week? Sim, em Lisboa. Há 2 anos atrás, não é? Ninguém gosta de aranhas. Não, simplesmente já não podia ver aranhas à minha frente, que eram tantos cosplays, mas tantos. E depois foi a cena, a ideia que eles todos tiveram foi: bora tirar uma fotografia do grupo. Lá as aranhas todas. Éramos por... 6 nesse dia. 6. Super, tantos Spider-Man, então tinha Spider-Man de todas as versões. Sim, alguns. Mas eu ganho de ver que eu gostava que fizesse uma versão no Porto. Não era mal pensado. Devia haver uma versão no Porto. Porto Games Week. Olha ele a ter ideia já. Lembro da Lisboa Games Week com Boé Spiders. Tive de andar a tomar conta das cenas do Miles Morales. Lá está a tomar conta das cenas, de mal demorá-las. Olha. Pá, olha. Tem que ser, faz parte. Ossos do ofício. Mas ele foi. Foste cosplay também. Nesse dia. Mas também foste Spider-Man. Eu não, eu estava de fotógrafo. Não, o Walker não rodas. Por acaso, este Joker, agora não me lembro do cosplayer, infelizmente, agora não me lembro dos nomes. Por acaso, estava bem fixe. Joker do cosplay, alguém que diga, se estiveres no chat, vem dizer se és tu. Por acaso, não me lembro do nome dele. Estavam fixos os dois. Two versions of the Joker. Eu, nos últimos eventos, tenho estado como voluntário na área do cosplay, sempre, e são outros ofícios. Spider só comecei a ir no Magic Shot do ano passado. Foste ao Magic Shot? Em Aveiro? Ou em Lisboa? Tu foste ao Magic Shot, não foste? Fui do Aveiro. Estavas também em Lisboa? Ah, é em Lisboa também? Também. Não sabia. Mas não sei em que zona é. Ok. Magic já tem mais sobre o quê? Eu não estou muito a par disso. Mano, é como se fosse um livro anime. Ah, é? Quase, só que é mais pequenito. Lisboa. Ok. Eu fui ao da Aveiro no ano passado. Ano passado? Foi no ano passado? Foi no ano passado. Foi que a gente falamos sobre isso. Está Augusto Park, conheces não? Sabes que eu não sou não. Expert em Lisboa. Nem eu. Mas de Lisboa, pá, como é que não conheces? Eu não sou de Lisboa. O Ruben é de expert Lisboa. Ruben, estás aí? O Ruben não está aí? Não. Está a trabalhar? Uhum. Pô, trabalha ao sábado também. Ah, não. Hoje é dia do pai, eu estou a passear com os miúdos. Ah, ok. Nem nos lembramos que é dia do pai. Pois é, feliz dia do pai a todos. Dia do pai. A todos. Cromado. Feliz dia do pai. Em duplicado. Em duplicado. Em triplicado. Em triplicado. Triplicado. Parabéns. Em triplicado. Três vivas para o cromado.
Carmado, se vais a ver. Feliz dia do pai. Parabéns. Feliz dia do pai. Aprendi muito contigo. A ter muito cuidado. Não sejas bonzinho. Já chega. Não sejas bonzinho. Estamos em live. Em Oeiras. Conheces Oeiras? Não muito, mas já estive lá a fotografar em Oeiras. Só, ninguém vai ver o Sony? Ninguém curtiu? Não me deixa o primeiro filme. Eu curti mais o primeiro. Não quero ver o som. Enganei-me. Ai, Jesus, que já ia fazendo porcaria. Eu, por acaso, embora com o trailer já... Sim, deixa vai ver. O trailer já foi demasiado spoiler. Quase aparece todo o filme lá, mas pronto. Ah, mas sabes que quase todos os trailers, sempre que vejo, aparece quase todos os plots do filme. Yeah. Quase todos os trailers que vês, a maior parte deles. Aqui já foi uma edição simples, que era só puxar um bocadinho mais o contraste, acho que de resto... Isso notou-se, no Spider-Man, aquela cena daquele corte, não é? Fizeram no trailer da versão brasileira. Do murro invisível no Lizard. É, no murro invisível. Olha, entrou a Giyazaki com uns olhos, mandou-me 4 olhos. Giyazaki, queres entrar, Giyazaki? Entras um bocadinho, que entras aqui comigo e com o André. Queres entrar um bocado? Sim, depois mais aqui um bocadinho. Vou trabalhar, vou fazer hambúrgueres. Querem vir fazer hambúrgueres? Burger, vai mandar um hambúrguer Burger King. Para mim. Vamos fazer um... Ya, yeah. Primeiro que chega aí, estás lixado. Tenho Uber. Tenho que pagar bem a Uber. E bem, já viste, até ir aí. Acontece. Fica só a ver. Mas e mais 4 olhos. Pôs mais 4 olhos. Estás a ver? Em vez de apareceres com web, podes aparecer só para falar. Não é preciso pôres a web, podes só falar. Mete é só o áudio. Só o áudio, se quiseres. Não é preciso estar... Vem fazer bullying com o Nuno. Bora. Nós no grupo de malucos já damos bullying a ele sempre, constantemente. Então se estivermos todos juntos, né? É só eu, Cromado, Sérgio principalmente. Está sempre lixado. A impressora está a fazer barulho. Pô, faz assim tanto barulho. Faz mal, entra, fala um bocado. Não sei se assim. Não diz que aquelas impressoras demoram bué. Não, é a impressora 3D. É uma impressora 3D. Okay. Certo ou estou errado? Ou certo? Pelo. Isso é um bocadinho mal. Também não dá para fazer assim muito barulho, digo eu. Não sei. Também, por acaso, não sei se as impressoras 3D fazem barulho ou não. É 3D. Visto? Ó. Isto é cabecinha. Como é para todos? O que é que estás a imprimir, se não for em descrição? Eu aposto que deve ser uma parte para a granada da Jinx. Estou a gozar, não sei. Já sabes, certeza? Não sei, estou a brincar, meu. Tu és Mr. Connect, tu. A gente me disse que combinamos com mais calma. Pode ser no ninho. E coração. É. Eu estou a ver, agora consigo ver. Olha, vês? É a pistola da Jinx. Não é a granada. Não é a granada, mas estou perto, viste? Disse Jinx. Se ajudaste no personagem, se ajudaste é na própria. Eu não sei se amanhã, se o pessoal quiser, posso fazer uma mini live também. Epá, tenho estado a fazer assim algumas, só para... Por acaso tenho que ver se arranjo uma para imprimir a bengala do Victor. Olha para a Giyazaki. Olha, ela recebe commissions. É uma questão de falares com ela. Porquê? Ou estou errado, Giyazaki? Não sei se estou a dizer algo por erro, não sei se estás aí com commissions ou não. Mas acho que sim. O Victor, esse é o personagem aqui, é? Uma Victor. Série, um filme, é o quê? Victor. Victor. Tipo, só dizer Victor é um bocado complicado, sabe o que é? Se calhar de uma série. Se tem mais... Achas? Provável. Ó, vês? Estás a ver? A Giyazaki pode imprimir, vês? Uma questão de falares com ela, mandas mensagem privada para Giyazaki. Olha, alguma coisa que eu, por acaso, quero imprimir, mandar fazer, ou não? Por acaso, agora a falar de impressão 3D, é mandar fazer um troféu platino. Com LED. Ah, já, tu querias fazer uma cena. Olha a pergunta da Giyazaki, como é que é? Estou para fazer.
Mas ainda tenho que pensar se faço na versão antiga, estás a ver, da Trap Latino, ou na versão atualizada. Estás que eles mudaram o design. Provável ser de uma série. O senhor não sabe? Arcana? Arcana, essa é da série League of Legends. Ah, Arcane. Não é Arcana, é Arcane. Arcane, Arcana, Arcane. Tu percebeste, tá? Não, explica-me. Tu viste, não viste a série, né? Provavelmente. Eu também não vi. Por acaso não vi. Arcane. Harley Quinn caminho. Por acaso não vi. Aquilo acho que anunciaram a segunda season também. Acho que até para o ano que vem. Não me engano. Aquilo tem quantos episódios? Eu não sei muito bem. Não sei se são 8 ou 9. Tens de ver, Nuno. É incrível. Nuno! Com muito. 4 Os. Porra, tu tens que ser a solutrar cada coisa que está aí. Claro, porque tu não vês o chat, eu tenho que ler por ti, tu ficas concentrado a editar fotos. Tu vês o chat. Eu agora parei um bocadinho de editar fotos, até está aqui no meu perfil do Instagram e tudo, já viste? 9 episódios. Até posso mostrar o teu, queres ver? Olha, falei o teu, deixa-me ver o teu. André Vi. Está aqui. Eu tenho poucos followers, eu não sou muito conhecido. Não, eu só quero mostrar. As pessoas não gostam de mim. Olha. 500 platinas, vês? 500 não, 542 atualmente. Não, esta é das 500. Esse foi em... Quando é que foi isso, postado? Não deixei a data. Ora vai lá a data. Não, tem lá um comentário. Ora vai lá, clica lá. Ora ali o comentário. Foi há quantas semanas? Não consigo ver. Como é que isso? Deixa ali, 30 semanas no comentário do Rui. 30 semanas. 30 semanas. Porra. Ai caramba, estava aqui um pelo da gata, minha gata. 30 semanas, se não me engano, isso foi para aí em agosto. Provável, ou seja, já tinha 42. Mais um bocadinho para ver se chegar às 600 ainda este ano. Estás a ver? Isso é o trabalho que tu me dás. Rock and Rollers, vou ter de ir. Bom trabalho. Obrigado. Vai lá, Rock and Rollers, obrigado por teres passado por aqui. Yeah, agradeço. A gente. Não sei se amanhã farei live. Vou falar um bocadinho com vocês, mas vamos vendo. Amanhã é domingo. Sim, mas eu trabalho, não é? Está aí da entrevista que o Nuno editou uma foto, onde ele a lixar a cabeça. Qual? Ali no destaque, está ali. Lá em cima, pá, nos circulozinhos. Quais circulozinhos? Em cima, pá, não é aí. Ah, esta? Não, sabes que isto tem delay? Esta aqui. Já, exatamente, essa aí. Acho que isto tem um bocado de... Já foi tanto tempo. Eu não acredito que fizeste esta. Eu não acredito. Não foi eu que fiz, foste tu que fizeste? Foi esta, não foi? Pois foi. Eu já não me lembrava disto. Fuck. Pois este já ainda... Já faz um... 2 anos. Um ano? Yeah. 2 anos? Sim. Tens de fazer não. Um live. 2 anos. Espera aí. Isto foi quando... Agora... 80 ali, 80, há 82 semanas. Então vê lá. Agora semana, esquece, eu não vou lá. Se fosse por isso, se o Instagram poder ter a data, ou a data quando foi, agora por semanas é complicado. Não gosto de andar a fazer a lei conta de matemática. Atenção, o André tem uma fera em casa. É. Pronto. Isto é a fera do André. A minha gata. Foi resgatada da rua em termos de pandemia. Yeah. Olha, diz lá o nome. Abandonar da tua... a bicha. Diz lá o nome da tua gata para o pessoal. Não foi eu que dei, foi a minha mãe, Doninha. A gata do André chama-se Doninha. Porquê? Ela tem um pormenor engraçado, porque ela não tem rabo. Não tem cauda, né? Não. Deve... Eu acho que nasceu assim sem cauda. Até está aqui uma foto dela. Olha. Não tem cauda. Está aí, ó. Não tem rabo. Não, rabo tem, não tem a cauda. Tem um pomponzinho. Tem um pomponzinho. 138 semanas, não é que eu viste? 138 semanas, Guiazac. É capaz. Isso agora, meu Deus. Fogo. Isto funciona com cuidados do bebê. Ah, já percebi.
True. Eles vêm meter, eles vêm atualizar isso. Yeah. Mas temos que fazer outro live de gaming. Com aquelas, com aquelas cenas de adivinhar as capas e etc. Tu não ias convidar aquela tal pessoa? Sim, está combinado. Entretanto. Temos é que ir planeando bem ver qual é que é a cena. Tu me dá um número qualquer. Louco. Exato. Não, era chato, imagina, queres-te lembrar numa data. Uhum. Ou tens a data na foto, já guardada. Ou na imagem. É que se fores pelo Instagram, não te recordas. Tens que andar ali semanas para trás. Ai caramba. O telemóvel caiu. Deixa-me mostrar uma foto a ver se... Tu achas que tu já viste o anime? Por acaso foi um cosplay que a Kiyazaki fez. Vê se descobres qual é que é o anime. Não caias, por favor. Ah, este tu conheces. Estas três. O ano. Estas. Isso é Full Metal Alchemist. Yeah. Quem é que não conhece, não? Estava a ver. Era só um desafio. Espera aí, deixa eu ver. Oh, que um desafio. Não, estava... Eu não sei se tem aqui... Tem aqui, deve ter aqui. Está ali o Kimbei? Yeah. Por acaso tive a editar a foto dele do dia do pai para postar hoje. Para os filhos? Yeah. Tive a editar a fotozinha. Eu não tenho aqui. Meu Deus, olha aí. Olha eu. Sabes que isto tem delay, tá? Tem que esperar. Meu Deus! Isto foi quando começaste. Yeah, pelo lives no Instagram. Mas o nome passou para o YouTube. O YouTube foi para a Twitch. Que voltas. Yeah. Mas olha aí, estava aqui. Oh meu Deus! Agora metes o antes e depois para comparar. Espera aí, deixa-me pôr sem som. Tem que ver alguma coisa. Olha lá. Está tá sem som. Olha aí, meu. Olha lá. Pô, estavas voando. Ih, a monta ali, caralho. Olha lá, meu. Olha lá. O pessoal está a ver. Tinhas mais barba ali. Não fazias a barba lá? Não tinhas LEDs em casa? Ih, meu Deus. Oh, Sérgio, vai ver. Se estiveres a ver... Ah, o de baixo já conheces, que é o Ruben. Mas o Ruben também emagreceu bem. Mas fui, eu agora estou a olhar. Olha lá, meu. Eu vou fazer pausa numa parte que esteja a mostrar. Espera aí. A diferença. Grande diferença. Então isso faz, só te faz bem, meu. Nós já tínhamos te dito. Eu sei. Foi preciso parar o hospital para o Nuno levar para a cabeça. Foi fedido. Mas agora. Duas vezes. Não. Não foi? Não, do AVC não. Tu não tiveste aquele problema na perna? Tive, mas isso foi bem depois do AVC. Então foi duas vezes? Sim, duas vezes para o hospital. Em espaços diferentes. Mas com caraças, meu. Quantas semanas de ali? Não consigo ver. 94 semanas. Esquece. Alguém sabe matemática para ver há quanto tempo foi 94 semanas? Em que ano foi? Pronto, foi em 2020. Havia quanto tempo de pandemia, não era? Estamos a começar em termos de pandemia. Vocês vão fazer 2 anos, provavelmente. Uhum. Eu não conheço aquela pessoa, meu. Fonha-se. Realmente. Não sei, também não vou fazer a conta. Nem eu. Eu acho que deve ter sido há 2 semanas, foi quando foi em termos de pandemia. Foi há duas semanas, ai meu Deus. Há 2 anos. Onde é que eu fui buscar 2 semanas? Sabes quando foi? Eu fui quando conheci o Nuno, não lembro, foi quando conheci o Nuno, porque o Nuno veio pedir-me ajuda para platinar o Final Fantasy VII Remake. E tu começaste a fazer as lives no Instagram nessa altura, que eu me lembro. Sim, possível, sim. Ou seja, foi em 2020, já faz 2 anos. Yeah. Mas olha lá, meu, é uma puta de diferença do caralho. Quanto é que tu pesavas aí? Se não foi discussão? Não me lembro. Não te lembro. Quanto é que pesas agora? Ah, pera, lembro-me. Aí acho que pesava 122 por aí.
E agora? Agora estou a pesar. Acho que é 96 por aí. Quase diferença 30 quilos. Espera aí, deixa-me ver uma coisa. Que eu tenho Vai aqui. buscar a balança. Não, tenho aqui os dados. Deixa-me lá ver. Eu tenho que ter uma coisa devida à médica que eu vos Vai faço. à farmácia, metes 20 centos. Lembras-te daquelas balanças antigas na farmácia? Acho que ainda existem algumas farmácias com isso. Não sei se era 20 centos ou 50 centos. É isso, perdi 26 quilos, é isso. Quase 30 quilos. Diferença. Muita diferença. O que é bom. Ah, sim. Sim, Daqui, pô. daqui, se eu não perder mais já. Ai, meu Deus, estás a ver as coisas antigas? Olha aí. É sempre, é como se recordar e viver. Isso foi quando Foi-se. fizeste cosplay da Iona, não foi? Foi que eu não fiz a sessão a ela. Mas aqui estava Fizeste muito. uma. Fizeste uma live stream. Mas é, perdi boas, meu. Então, agora perdes mais um bocado, depois ficas todo feliz de fazer cosplay de Kratos. Duvido. Olha, lembra-se disto? O que é? As lives do Pão. Lives do Às 7 da Pão. manhã, o Nuno a fazer live stream. Às 7 da manhã, recebo uma notificação. Eu ali a acordar. Eu me lembro que o Cromado uma vez viu. Tu dizes, olha, o Cromado está no hospital. Olha, queres pão? É verdade, É como se é verdade, é verdade. fosse passar um pão pelo telefone, não é? Pronto, o Nuno é o homem dos sete ofícios. Faz pão, faz hambúrguer. Já são três ofícios. Faz lives na Twitch. Por acaso tenho saudades de fazer croas. Isto é um pão chamado croa, que é muito fixe, é fofinho, muito bom. Agora eu não tenho que fazer live streams de fazer hambúrgueres. Olha, isto é o que o coisa gosta. Cromado. Vê lá se percebes o que é. Uns cacetes. Não, olha aí. Vê lá se percebes, atenção. Pão com Estás sem delay, chouriço. tens de esperar. Ah, é Isso pão é. com chouriço. Aí, mas realmente agora vendo isto. Jesus! Tens de mostrar à tua tia a diferença. Ah, ela sabe bem, ela goza comigo. Então, só para tu teres a noção. Ah, Cristina. Ah, é verdade, a Cristina viu algumas destas lives. Streams do pão. Às 7 da manhã, o Nuno a fazer live stream no pau. 7 da Então, manhã, ou 6 e então. meia, caramba. Mas agora que havia algumas pessoas a ver. Trouxe história. Eu acho que as pessoas ir para o trabalho. Epá, deixa-me ver aqui a live, aqui o Nuno, para passar o tempo. Cromado, acho que era um dele. Era quando o Cromato socializava com a gente. Não, é quando ele ia visitar o porque ia ter os filhos. Simplesmente. Ele já estava a promoção. Era sempre bom, olha aí, o pãozinho a crescer. Olha aí. Na altura que fiz uma timelapse do pão a cozer. Pô, deixa esta câmara ligada ali, à frente do forno. É fazer timelapse. Ah. E é agora, pessoal, passamos para pão agora. Estás a ver? Muito interessante. Opa, já que estava aqui a conversa, agora estava a ver os meus antes e depois. Mas por acaso é uma das fotos que eu mais orgulho de ter tirado a Guiaza aqui é esta. São duas pessoas. Sal. Agora não me lembro do nome do que estava com a armadura. Alfonso. O Alfonso. Não me lembro agora o nome dele. Mas era um dos cosplays que eu adorei. Isso Embora foi aqui que. alguma con? Isto foi na Iber. Não vi. Não, nada ultrapassa essa foto. Por acaso, gosto muito desta foto. No Iber, Lisboa, né? Provavelmente. Sim. Por acaso, recebi qualquer coisa.
Eu ouvi qualquer coisa. Eu acho oh, que meu foi um Deus. troll, mas não. Oh, meu Deus, um colega meu está a jogar Elder Ring. Ele não curtia nada destes jogos e agora mandou-me foto a dizer Elder Ring. Oh, meu Deus. Era o Joel. Eu ia dizer é Joel isso. Por causa do Last of Us. Fiquei com aquela coisa na cabeça. Joel, Joel. Não faço nada. Melhor nunca mais. Não, ai, não faço nada melhor nunca mais. Ah, não sejas assim. Tens cosplays brutais e tens fotos muito fixes. Olha aí, olha aí. Vê lá se conheces este anime. Tens de esperar, tá? Desculpa, dealer. Por exemplo, estas fotos são fixes. Isso é também... Cells at Work, é um White Blood Cell. Vá lá, viste esse anime? Vi um bocado só, não vi todo. Mas já, tem duas cenas e tens a versão black. Que é a versão tipo um corpo todo estourado. Estás a ver? Um corpo fuma, que toma drogas, toma medicamentos, essa trata toda, toma álcool. Excelente. Acaso... Esta versão é a versão soft, depois tens a versão hardcore, digamos ah, assim. Eu não sabia disso. Não conheço esse anime, nunca vi. Ela olha, tem... é muito didático esse anime, tu aprendes olha, muita coisa. Oh, André, ela estava a ser sarcástica, porque ela, é ela que está vestida de Blood Cell, de White Cell. Mas pode acontecer, as pessoas fazerem cosplay e nunca terem visto, já me aconteceu. Alguma personagem? Conheço pessoas assim. Eu gosto bem desta foto. Não, esqueci do dealer. Okay. Mas queres saber uma curiosidade? Não sei, tu não viste as duas animes, não é? Nenhuma. Viste a primeira, certo? Vi, não vi toda, e, da primeira. Nessa anime, a primeira, as White Blood Cells são homens, mas na versão Black são mulheres. É sério? É o contrário, é o oposto. E as Red Blood Cells são homens lá e nessa aí são mulheres. Que cena? É, trocaram. Não, um twist diferente. E a versão Black ainda só vi um episódio. É que aquele corpo, aquele, já vi o anime todo, aquele corpo está mesmo todo estouradinho. Estava a ver se eu encontrava uma coisa. Tu vês um episódio, não sei se é na Black, o gajo a tomar antibióticos, a entrar no corpo e a destruir tipo as bactérias, estás a ver? Tipo um antibiótico, tipo um robô. Já viste injetar os robôs por dentro do corpo? Nuno, que é isso? É para diz aí? Nada. Bora lá para uma sessão fotográfica em altas. Se és tu? Sou. Meu Deus. Já foi há muito tempo. Estava a ver se encontrava um vídeo. Acho que tenho. A Guiazaki, acho que já não lembro onde é que está. É isso, Nuno. Quer o quê? Tens um ultra instinto? Tenho. Foi um rapaz que fotografei na Iber. Não, na última Comic Con de Lisboa. Do Porto. Do Porto? Sim. Quando é que foi a última Comic Con do Porto? Xis, já não lembro. E então fiz este... Ele estava do instinto e então fiz esta... Esta imagem. Uma Genki Dama ia prontos. Ia mexer a imagem. Uma foto image com movimento. Ficou porreiro. Acho que destas assim mais porreiras de foto, com fotos a mexer. Acho que foi esta que fiz do Raul. Não, não é esta. Espera. Isto tem aqui uma melhor. Onde é que está? Isso é um Agumon. Agumon não. É um Wargreymon, não é? Acho que é assim o nome. Acho que foi este. Deixa eu ver. Provavelmente em 2017, porque 2018 foi em Alves, é provavelmente. O pessoal está todo a queixar-se da Comic Con, ultimamente, que desde que passou para Lisboa, passem para o Porto. Ou fazem um ano no Porto, um ano em Lisboa. Acho que seria mais justo. Ou fazem duas versões. Já que existe um Iberanime de Lisboa e um do Porto, porque não fazem dois num ano? Não era mal pensado. Não é possível. Por exemplo, eu se quiser ir à Comic Con, eu não vou porque fica longe para mim. E fica caro para ir lá a Lisboa. Deixa-me lá abrir aqui o Instagram da Dona Guiazaki. A ver se ela tem aqui uma foto. Onde é que está?
Andas a explorar o Instagram da Guia Isaac. Estás a stalkear lá. Onde é que está? O que é que vais pesquisar? E este? Conheces? Delay, espera, tá? Eu não vejo como tu. Mas vá lá, vá lá. Não que... conheço, não conheço o anime. Não conheces? Não. Caso gosto bem do anime. Pode dizer shame. Shame. Shame, shame. Shame. Por acaso está. Estás por acaso que tu vais? Vais stalkear as pessoas do Instagram agora? Hum? Vais stalkear as pessoas do Instagram? Não estou a stalkear, estou só a mostrar algumas fotos de cosplay que eu já fotografei a ele. Tiraste, ok. Não, vou estar a mostrar coisas que não foram tiradas por mim. Por acaso gosto bem desta sessão fotográfica que fizeram. Isso foi aqui, há algum evento? Não, isto foi cá, que ela veio cá à minha terra e a gente fotografou. À loja, né? Olha aí. Hã? Isso é o... Toca Kami. Já não vejo há tanto tempo Maíra. Epá, o último filme está muito bom. Epá, a última série foi muito chata. Vou ser sincero. Eu não achei. Ah pá, porque aquilo era só torneio entre eles todos? Não teve muito impacto. Tirando a parte do... Como é que chama o vilão? Epá, os nomes agora para mim são tantos nomes. O vilão tal das mãos. Como é que ele chama-se? Já sei, já sei. Agora esqueci-me do nome. Olha outro. Pronto, o que é para ser sucessor do All for One, não é? Yeah. Ou One for All, uma merda assim. Chegar aqui com o amor, é isso? É isso. Essa parte até foi fixe no final. Agora a luta entre eles lá na escola foi bué. Só foi, acho que só foi pinche chouriço, sinceramente. Um bocado. Só um bocado. Mas tem a ver para ali quase todos os animes. Yeah. Olha, para já adorei bué o último filme. Já ouvi, tá muito louco. Caso gostei bué. Qual foi o último filme? Foi agora este. Não me diz que é aquele que ele, o Deku dá o poder ao... Não. Esse foi o... É outro? Esse é o segundo. Agora sim, o terceiro. Tenho que ver o terceiro. Então. Eu quis te mandar o trailer, tu disseste que ainda nem sequer tinhas visto, mais nenhum. Tu só viste o segundo então, eu viste o primeiro. Vi o primeiro que era aquele com o tal gajinho. Eu vi o primeiro, tá, Nuno? Vai não lá. Sou inculto como tu. Mas vais chamar inculto porquê? Sou inculto, não jogo os jogos, tens de jogar mais com os colegas. Olha lá, mas eu tenho mais que fazer do que jogar, é? Tens de jogar com os teus colegas, mais jogo mais com os teus colegas. Ai, pronto, lá está ele. Onde é que vais? Fui. Ai, foste. Fui. Vai aqui da cadeira. Fui guardar. Tens uma cadeira da Corsair como eu, assim não queres. Bem que gostava de ter uma cadeira dessas. Corsair, manda uma cadeira para o Nuno. Eu tenho uma cadeira de madeira. Faz publicidade à Corsair. Né? Se é publicidade à carpintaria mais próxima. E true. Mas prontos, mais. Eu podia editar mais uma fotozinha simples. O que é que eu vou editar? Agora vais trabalhar. Acho o Nuno não tem tempo para jogar, agora tem que ver Arcane. Olha, já sabes. Já sabes o que é que tens de fazer logo. Ouviste? Logo? É um ótimo. Vais ver Arcane. Vou. E é a sair à 1 da manhã do trabalho. Para casa. Então, beijo à 1 da manhã. Tu beijas a pé, não beijo? Trabalho. Ah, espera, o trabalho é muito longe, não é? É 200 metros de casa. Então veja bem um episódio, nem que seja 5 minutinhos, mas por ali, a ver. Chegas a casa, ficas a ver. Quando ver já viste os episódios todos. Mas já me disseram para ver. Eu vou ser sincero, eu não sou muito fã de League of Legends, não gosto muito do jogo. Mas já me disseram para ver que a série que está muito boa. Uma amiga minha também disse o mesmo. Não tens gostado do LOL? Sim, já me disseram o que eu estava a dizer. Se calhar acho que vou esperar que saia tudo uma vez, a segunda vez, assim beijo tudo. Não tens de saber nada sobre o LOL até. A sério? Pensava que tinha de saber alguma coisa, características das personagens, assim. Que são tantos champions, acho eu.
Quantos champions é que o LoL tem? Deixa eu ver. Acho que não. Tem uns quantos? Eles estão sempre a fazer quase novos, ou versões novas, ou... Ah, não, não vai deixar muito longe. O Raven Six tem 62, acho que é. Ou 64. 140. Meu Deus. Sabes o que é que estás a decorar 140 personagens? Não. Nem decorava tal. Eu já com 62 no Raven, já às vezes nem sei o que é que é de escolher. E jogo sempre com os mesmos. Ok, Yazaki, já agora, o que é que tu gostas de jogar? Ou o que é que andas a jogar de momento? Eu tenho que perguntar isto a toda a gente. Claro que tens de perguntar isso, porquê? Porquê? Diz lá porquê. Não preciso nem saber quem é a Jinx nem nada. Por acaso já sabia quem era a Jinx. Podes ver sem saber de nada e vais adorar na mesma. Eu acho que aquilo ganhou prémios de melhor animação, se não me engano. Na Netflix. Ou a série em si ganhou alguns prémios. O Nuno já sei qual é o próximo jogo que vai jogar a seguir. Vai ser o Elden Ring. É um desafio que lhe deram. Não vou. Eu não jogo quase. Né? Eu quase não jogo nada. Jogo LOL muito raramente. E Beat Saber às vezes. O BR? Yeah, ela é viciada em Saber. Ela é fixe a jogar Saber, já vi. Ela nos eventos. Acho que é do Oculus? O Oculus Rift? Ela nos eventos, ela tem que ir sempre experimentar lá. Aquilo não dá motion sickness. Eu tenho o Carlos emprestou um VR e eu outra vez estava a jogar o Walking Dead, aquilo estava-me a dar motion sickness a mim, tipo, para um bocado. Mas acho que o VR também estava mal calibrado, o meu. Tenho que calibrá-lo melhor. Pode acontecer. Não, porque sabes porquê? Porque sabes que aquilo tens o capacete, não é? Uhum. Eu, por exemplo, peguei numa folha, eu estava a ver tipo, tudo embaciado lá direito. Eu pensei, ai, não diz que eu sou o que estou a ver mal. Eu até fui ver um teste de visão, estás a ver? É sério? Será que estou a ver bem? Não, porque eu estava a ver bem, estava mal calibrado. Num dos óculos, num do lado direito, tipo, tem que calibrar melhor. Dá-me mesmo motion sickness, se estiver a jogar com um jogo em personagem mais... E isso aconteceu-me. Dá uma sensação muito esquisita. No Beat Saber tu estás quieto, os cubos é que vêm ter contigo, não me fazes confusão nenhuma. Mas que esse jogo também é para o BR. Não sei se eles eram no Plus. Ou não. Tenho que ver. Eles eram bastante jogos de BR. Olha, falar em Detroit. Estávamos aí a falar de Detroit. Por acaso tenho uma fotografia de uma... Agora não, do cosplay. Que também, e até o cosplay ficou muito fixe do Detroit. Deixa Detroit? Fica o mesmo? Mostra lá. Espera aí. A Gazaki acho que conhece a pessoa em si, que agora não me estou a lembrar do nome. Isso é o Connor. Yeah. O mainzinho. Mas acho que tem aqui uma foto melhor. Dan. Alice Dan. Ok. Se é a pessoa em si. Lopi Mooney. Lopi Mooney. Está aqui. Por acaso gosto das fotos. Tu jogaste a Detroit? Joguei. Não acabaste? Não, ainda não. Não acabaste? Não acabei. Em que parte chegaste? Ia, não me lembro já. Deves ter jogado um bocado. Sim, joguei. Mas deixa-te vacinar, deves ter acabado. Porquê que não acabaste? Shame, Nuno. Faz como ali o Rock and Rollers de só bocado, jogas uma Till Dawn, matas as personagens todas e passas o jogo em 30 minutos. Não é? É possível? Olha que no Detroit também dá para fazer isso. Consegues matar os três personagens se quiseres. Olha, falar em LOL, tenho aqui uma personagem de LOL, também já fotografei, né? Mostra lá. É... Como é que ela se chama, a personagem? De LOL não me perguntes. Não conheço quase nada. Conheço para aí um ou dois, se calhar, no máximo. Está aí, olha aí. Não faço isso. Não é área ou quê? Não era, não. Acho que é. Como é que o nome de personagem não vou lá?
Ari. Ah, não, pronto, se não falhei, não. Então e esta personagem? Sabes de que jogo é que é? Não, vou mostrar sim. Espera aí. Estou a tentar encontrá-la. Agora aqui... meteu outra vez Dark Souls, foi não? Não. Ah. Olha aí. Tem que andar-se a jogar o jogo. Sei o... O Yugi, ou o Yami, depende da personalidade de quem for. Isto é uma grande amiga nossa. Eu tirei foto com ela na Magic Shot e o namorado dela. É o marido, não sei, I don't know. É a Rita. Ele estava de Seto Kaiba. Também tenho, eu também tirei ele. A nossa Ritinha Chibi. Para que tiraste essa foto? Foi na Comic Con. Deste ano? Sim. Deste ano não, no ano passado. Sim, neste caso, ano passado. Nem sei se tem aqui ele. Acho que teve da seleção, não tenho aqui. Ainda não pus. Pronto, e depois também tenho. Posso mostrar aqui. Deixa-me lá abrir. Já que somos fãs, também posso mostrar. Final Fantasy. Eu estava a falar ontem. Do Claude e do Zack. O Claude e o Zack. Mas a volta está fixe. A outra anterior. Não, essa não. Estás a passar para aí fotos de outro. Mas há aqui uma que eu curto para esta. Onde é que está? Gosto bem desta. Mas é para dizer que o Nuno certeza vem pedir para ajuda para pôr na parte 2 do Final Fantasy 7 quando sair, provavelmente. É pá, porquê que falaste bem da perto agora, meu? Isso foi outro fio. É para as pessoas saberem. Eu vou ter que te ajudar. Isto é uma das minhas fotos favoritas. Já está fixe. Quem é que jogou o Final Fantasy? O remake? O 7? O remake? Ou o original? Eu joguei. As pessoas. Ah. Tá? Falar para as pessoas no chat. Tão mal, meu. Porquê é isso assim? Pronto, aqui temos o nosso Dr. Strange. Estamos a falar de como falámos do filme e etc. Temos aqui um Dr. Strange. Nunca joguei Final Fantasy nenhum. Aliás, há quem foi que disse. Shame. Shame. Muito shame. Sim, se for para começar num Final Fantasy... Epá, é complicado. Se existe 15 Final Fantasy. Começar num específico. Eu vou dizer o 7 Remake, mas se calhar eu recomendava o 9. Não é por ser o meu jogo favorito one all time. O 9 é muito fixe. Mas é o mais fácil de aprendizagem. Mas por acaso, também por acaso curto bem. Já que estamos a coisa, deixa-me lá então ir aqui. Tem que experimentar a demo do Strange of Paradise. Do ainda Final Fantasy Origins. Ainda não experimentei. Tem que sacar. Ou por acaso o Carlos falou ontem comigo. Que acho que ele está com 26 de comprar. E ele disse para experimentar. Eu disse experimenta também na PS5. A PS5 deve estar melhor. Ah, fogo. É, estamos a falar de fotografias. Deixa-me ver aqui uma. Olha. Melhor cosplay que tirei na Comic Con. Olha aí. Estava a mostrar o melhor cosplay. Não mostrou-me ainda nada. Mas ok. Olha aí. Isso é um sapo. Foi ali um cosplay assim. Agora do lado do outro. É do lado do sapo. Gazaki está a dizer para editar uma foto. É isso que eu estou a escolher. Uma foto simples. Olha, vou editar a tua, Gazaki. O que é que dizes? E vai ele ver as fotos todas. Agora eu não sei qual é que é a edita. Ou quando vais-te para trabalhar? Olha a hora, não te esqueças. Não, eu estou a ver. Ok, não edites uma foto. Eu disse que ia editar a foto dela, vês logo ela. Tipo, não. Não, já sei qual é que é de editar. Quero fazer uma edição simples.
Mas a gata Gwenon, quando estava a dizer que ia fazer um cosplay de Detroit. Uhum. Qual é o cosplay que vais fazer? Eu não cheguei a saber essa parte. Vai lá, não escolhes muito difícil. Não. Agora vais pegar para trabalhar, não achaste? Achaste. Não, tenho aqui umas... tens mais 2 horas. Sim, mas eu vou sempre um bocadinho antes. Ora lá, que é muito longe. Tens que andar para caralho. Meu Deus. É 200 metros de casa. Connor, versão feminina. É. Yeah. Jogaste o jogo todo? Qual foi o final que fizeste, se acabaste? Por curiosidade. Foge. São poucas as fotos que tirei. Mas nem sabes o que é que estás aí a fazer. São tantas fotos e nem sabes o que é que vais escolher. Eu tenho uma emenda. Ainda não, porque estive em mudanças. Em que parte estás? E estás a jogar em que plataforma já agora? PlayStation, PC... Não sei se é para a Xbox. Acho que é para a Xbox. Não, Xbox não há. Só se, para PC e para a PlayStation. Se souberes qual é que é a personagem, diz-me. Se é o quê? Se é alguma treta de Dark Souls, certeza, não é? Não me lembro! Pois. Não me lembro. Ah, mano, não é o Goblin Slayer porque é diferente. E o Goblin Slayer não, acho que não tem um escudo assim. Não, Goblin Slayer tenho eu. Não me lembro. Ok, vamos Luna lá. Não escolher foto para editar, não tenho nada para vestir. Percebeste? Entendeste a piada? Eu percebi. Estás a ver? Não desligou. Não, às vezes desliga o cérebro. Não, eu quando estou a editar esqueço. Às vezes flipa-me aqui uma coisa. Meu Deus. Ok, Yazaki, vê lá se... Olha, queres ver a tua performance do... na Comic Con? Tu tens os kits de toda a gente? Tenho tudo gravado. A cara na parte da casa do que experimenta em androides. A cara na parte da casa do que experimenta em androides. Deixa eu ver se eu me lembro. Ah, deve ser aquela parte que o gajo quer formatar ela. Certeza. Ah, sim. Que o gajo faz experiências nos androides. Que desmonta-os todos. Sim, já me lembro. Mas tens que andar bastante. Já mataste alguém? Mas, sim, quem é que foi que matou as personagens todas? Quem é que foi? Foi o Rock and Rollers, não foi? Em 30 minutos. Speedrun. Nuno, estou à espera dos kits da Comic Con há tanto tempo. Olha, manda-lhe os kits, Nuno. Tem que ver disso. Não, tem cuidado com isso. Qual foi a parte que gostaste mais até agora, no que jogaste? Parte favorita? Aquela parte da cara com a miudinha lá na casa foi forte ali. Qual? Aquela parte da miudinha. Quando ela tem que ser a miúda. Da cara. Yeah, já sei. Essa parte é um bocadinho hardcore. Pá, ficas ali. Caramba! Gazaki diz para que sair. Mas ela está a pedir os kits, tá? Eu já reparei. Não, mas isso brevemente. Brevemente. Cara, quando tu estás a abrir a foto, aquilo lagou tudo. Essa parte é muito forte. Sim, é verdade. Diz adeus, já guiaza que ela vai sair. Deus, porta-te. Obrigado por teres aparecido. A ver se a gente combina para entrares e falar. Vem amanhã, fazer o meu lugar. Yeah, queres amanhã? Se queres amanhã, diz-me qualquer coisa. Eu tenho coisa. Que jogar, eu não posso estar aqui constantemente. eu tenho que platinar jogos, Nuno. Não tenho a tua vida.
Eu não acredito que acabaste de dizer essa merda agora. É mais. Não, por acaso não tenho platinado jogos nenhuns. Estás na nova season do Raven? Estás aí com Eu sei o coisas. que eu estava a dizer. Mas tenho que fazer, tenho 100 níveis para fazer. Ah, Já sim. estou no 21, só falta mais 80, 79. Tens quantos? Do 21. Ah, estou até lá. Tá bem, ainda faltam boés. É que eu a seguir, depois de desligar a live, eu tenho que arrumar estes pops todos que estão aqui. Isto é só para fazer Mas seja fumo. aí. Não posso. Porquê? Não ocupa de espaço. A minha tia pega neles, é porque eles estão fora do sítio. Botas no lixo. E é tipo isso. Não, mas eu brevemente agora vou pô-los aqui atrás. Vou pôr a câmara, está aqui, vou pôr aqui à frente. E eles vão ficar. Estás a ver a moldura? A moldura finalmente está a sair daqui. E vai para a minha frente também. E vou pôr ali tipo uma prateleira. É, tens de tirar porque está aí o flex atrás na moldura. Vou pôr uma prateleira e vou pôr os pops assim todos. Vamos ocupar aqueles armários que estão aqui. Porque os pops estão todos ali organizados. Não sei se vês, estás a ver? Não, estava aqui a ver uma mensagem que mandaram. Uma mulher que chateou-se com o marido está a vender uma PS5 por barata. Eu acho que isso Como? vai acontecer com o cromado. Ó, o cromado, muita pau. Mas ele não tem PS5. Quando tiver, vai, nem chega a tê-la. Mas será que ele. Eu ia para dizer uma coisa, mas vou calar-me porque antes que seja para si. Fala! Agora fala! Não, esqueci-me. Olha, esqueci-me. Pois Que manto. chuvoso! Fala, agora acaba! O que é que vais dizer? Não, Diz! Fala logo! não, não. Não, não digo nada. Pessoal, digam ao Nuno para ele falar, que ele não quer dizer. Olha lá, só o cromado é que vai ver, ninguém vai ver. Ninguém vai ver, todos veem, menos o cravado. Não, não é nada. Mandas por mensagem privada, É tá? isso, pois mano. Ai, ai. Por acaso, este cosplay estava muito fixe. Por acaso, gostei bem deste cosplay. Deixa eu ver quanta bateria tem no telefone. Dá para mais um bocadinho, estás com sorte. Eu também tenho que. Eu vou só editar esta mais um bocadinho e damos por fim esta live. Eu acho que o pessoal até não sei se está a gostar, se não. Agora, por acaso, daqui a bocado tenho que ver Quem é se que está aí a os. ver? Que diga oi. Oi. Ou diga um F, também serve. F? F. F? F. F? O pessoal entende. O que é que quer dizer F? F era, foi uma cena do Call of Duty que era tipo, como é que ia dizer? Que havia uma parte de uma pessoa que morreu num caixão, mas isso era mais no PC. Se tinhas meter a mão no caixão ia dizer press F for respect. Ah, ok, Se veste? F. Por isso é que o pessoal tem esse meme do F. Ok. Quando bicho F quer dizer faleceu. Isso é um bocado de coisa. Neste momento só está a gata Gwen. Ninguém fala, ninguém está tudo com vergonha. Não é E isto que eu Point quero. Breaker, acho eu. Ou já passou aí. Acho que já. Gata Gwen, se quiseres fazer algumas perguntas, podes fazer qualquer coisa. Seja a mim ou não. Qualquer coisa. Se quiseres fazer bullying ou não, podes Olha lá, fazer. André, tu podes ser o host nas lives quando não é as lives prioritárias do Between. Podes ser o host gaming daqui do nosso. O que é que tu achas da ideia? Vou pensar no teu caso, sabes que eu tenho que fazer o passe do Raven ainda? Sério? Queres-me comprar o passe? Dão muitas moedas, são para aí 11 mil e tal moedas no R6. Dá para aí 50 euros aquilo. Não, deixa estar. Vê se queres fazer alguma pergunta à gata Gwen, qualquer coisa. O cara ela diz qualquer coisa. Ei, não digas isso, por favor. O quê? Qualquer coisa. Qualquer coisa. Ok, aqui. Já aqui um bocadinho. Esta foto por acaso até não vou fazer assim muita edição assim, acho que até a foto está muito fixe, não vou fazer muito porque. O vermelho e o azul de fundo. Yeah.
Mas posso mostrar o antes e depois, que é só para terem noção. Então, foto antes. Foto depois. Antes, depois. Por acaso gosto mais. Está um bocadinho escuro ali, mas. Deixa lá ver se consigo. Tenho que copiar esta parte. Gata, quando não quero fazer perguntas nenhumas. É assim. Ela já está Falta contente. aqui o Sérgio. Sérgio, anda aqui. Se vais ouvir. Mas chatear o Nuno. Um bocadinho. Piores jogos jogaram sem ser Cyberpunk. Ei! Olha, estou a ter influência nas pessoas, é? Qualquer coisa, se quiseres falar mal, posso falar Cyberpunk. Piores jogos Sério? que eu joguei. Meu Deus. Olha, The Power of Light. Aí, o Macira. Pô, ninguém conhece o Macira. Não, vamos falar Triple A's. Vamos falar por Triple A's. Então, deixa eu ver um Triple A. Começa tu, Nuno. Enquanto eu penso aqui. Um Triple A. Triple quê? Jogos Triple A. O que é Triple A para ti? Jogos conhecidos. Tipo Horizon, God of War. Um jogo que não jogaste, mas não gostaste. Um pior. O pior jogo que foi para ti. Olha, pá, eu tenho um fácil Ah, que eu o Nuno sei, eu sei. comprou. Foi o Jump Force, aquele jogo da anime. Tens o Naruto, o Dragon Ball, tens o One Piece. Eu testei esse jogo. E por acaso Esse gosto jogo bem. foi horrível Eu para mim. gosto bem do jogo. Eu até vou escrever aqui, ó. Jump Force. Peraí, tem outro. Antium. Ah, era o que eu ia para dizer agora, meu. Tiraste umas O Nuno palavras. gosta desses jogos, eu odeio esses jogos. Ah, pera, Cyberpunk. Nem joguei, nem quero, nem que me paguem. Estão mal, meu. Por acaso até gosto do jogo. Cyberpunk, sabes, sempre vai ser conhecido. Mas agora a brincar, fora de tangas, o Cyberpunk sempre vai ser falado. Porquê? Porque o pessoal vai sempre a sufligar que foi um dos piores lançamentos da história. Foi porque foi, o pessoal teve todo o hype e depois foi uma grande merda. E olha que o Hogwarts Legacy também, também através disso. É melhor, é bom que o pessoal não meta expectativas muito no alto. Ah, eu não estou a pôr expectativas. Vais reservar se Estou. sair para a PS4. Vais Papai. comprar? Não sei. Vais esperar para mais gameplay. Também. Acho que é Não, agora um. faltas tu dizer. Os piores jogos que jogaste. Piores jogos que joguei. Epá, não é piores jogos, mas fiquei decepcionado porque toda a gente deixou de jogar. E eu jogo porque gosto. Tu tens péssimo gosto. Por exemplo, Anthem gosto. Jump Force gosto. Cyberpunk não posso Jump falar porque não. Force foi desativado o servidor, já não podes jogar online. Não, é só em abril. Não, já foi. Já foi? Não foi? Não, é Já só em foi, eles abril. já tiraram da store, já não há venda. Está bem, não há venda, mas as coisas é só em abril. Por isso é que eu já comprei as E os personagens. melhores que não As são duas. AAA, eu acho que ninguém conhece. Não. Se for, é, olha. Não tem o Sayonara, o Masira. Nós damos sempre a piada do Power of Light, que aquele jogo é super horrível. Para ti, qual foi o pior? Melhores? Há melhores que não são AAA? Espera aí, agora eu fiquei confuso. Agora Melhores que não também. são AAA? Há melhores que não são AAA? Tipo Indies? Deixa-me pensar. Pá, um jogo. Como é que ele se chama-se? Um jogo indie? Este aqui. O Undertale. Não sei se conheces, o Undertale é muito bom. Não estou a ver qual é que é. É, só foi feito por uma pessoa, se não me engano. Só foi uma pessoa que fez o jogo. O jogo vendeu para cacetes. O jogo é muito bom. Tu consegues, aquilo é tipo um RPG, mas consegues passar o jogo todo sem matar uma pessoa. Olha, estás a ver? Sim? O meu colega diz que o Elden Ring está brutal. Está a jogar? Agora tens de ser tu, Nuno. Melhores que não são AAA. Epá, não faço a mínima ideia. Um jogo indie, jogaste no curtiste. Um jogo indie que eu joguei e não curti. São jogos que não são AAA.
Então, peraí, tenho que ir aqui à... A biblioteca. A biblioteca. E para ti, gata Quen? Quais foram os teus? Biblioteca. Onde é que isso é? Ah, biblioteca. Que jogos. Undertale é muito bom, por acaso. Tem que ser um indie? É, pode, deixa que não seja AAA. Não seja muito conhecido. PGA Tour 2K21. Sabes o que? Aquele que saiu na Play Store. É jogo de gol. Não gostei. Mas... gosto foi os que disse há pouco. Ah, não vi. Ah, The Five Covens. Friday Nights at Freddy. The Five Covens. E meu Deus, tu não jogaste isso? Joguei. Não jogaste, não? Joguei. Jogaste? Joguei. O que é o jogo então? Olha o lixo ao Nuno. Hã? O que é o jogo? O jogo é tipo um feiticeiro, meu. Que tens que ter umas morras e etc. O jogo é horrível, meu. Yeah. E eu assim. Ela disse os melhores, não disse os piores. Ah, os melhores. Epá, então, olha, gostei de um Hunter's Arena. De Legends. Ah, aquele tipo. O Battle Royale. Yeah, Battle Royale. Gostei Plantas vs Zombies. Não, peraí. Vais concordar num jogo que nós, acho que nós todos aqui. Quem tiver a ver, um jogo que nós não gostamos. Qual? Fortnite. Eu nunca joguei. É horrível o jogo. Epá, nunca joguei, não posso dizer. Eu joguei ao início. Outro jogo que eu joguei e gostei. Eu acho incrível como é que a empresa de Fortnite tem tantas licenças para meter tantos personagens lá. Ah, foi o Worms Battlegrounds, também é fixe. Worms. Caralho. Jogo antigo. Ah, um jogo que. Não, agora este é que eu não gostei e nem sei porque é que cheguei a isto, porque houve tanta pessoa a dizer: ah, bora jogar, aquilo é fixe. Foi o Goat Simulator. Andas com uma cabra. Jogaste isso? Não joguei. Depois joguei outro. A partir mas... coisas e mesas. Eu só joguei pouco assim daquilo que eu não gostei nada daquela merda. Ah, houve outro jogo que eu experimentei, foi com um colega meu que agora não está cá, está na Holanda. E foi numa cena de Halloween. E o gajo disse para a gente experimentar aquilo e foi em casa dele. Mais uma data pessoal, estávamos a fazer uma festa de Halloween. Foi o Outlast 2. Ah! Não. Jogo de terror. Népia. Não jogo, eu não gosto de jogos de terror. Epá, não. É não sou muito. Mais. Ai, meu Deus. Olha, está aqui o Massira. Não joguei, mas vi-te a jogar. Vais ficar ao plus. Yeah. Agora as platinas, está bem. Yeah. Desafio a platinas desse jogo. Ah, outro jogo que eu gostei, e por acaso depois nunca joguei mais, que foi com o Carlos, foi o Spellbreaker. Spellbreak. Ah. Pelo feiticeiros, não é? Yeah. Espera aí, eu não sei se conseguem ver... Não, isto não dá para apontar para a PlayStation. Se não apontava. Mas está ali. Mete-se assim um espelho. Está ali, olha ali. Estou a ver os jogos, ó. É, vê-se tudo. Outro jogo que eu não gostei foi o City Stars Digital Companion. Outro que eu gostei, mas tu não gostaste, acho que foi o Sword Online Lost Song. Eu tenho esses jogos todos de Sword Art Online. Yeah. Menos o último, outro jogo que eu tentei jogar e tentei gostar, estava mais ou menos no estilo do jogo que eu gosto, foi o Warframe, mas depois deixei de jogar porque aquele tornou-se muito esquisito. Warframe, aquele dos ninjas? Não, aqueles meio... São tipo meio... robôs. Yeah, meio aliens, meio robôs, meio ninjas. Ah, outro jogo que tem poderes até hoje.
Outro jogo que eu gostei de jogar contigo e foi com a malta toda foi o Deep Rock. Tu abandonaste-nos. E tu também? Eu não, eu ainda pego lá de vez em quando. Bah, pronto, se metesse o Horais, eu até compreendo que o pessoal deixa muito jogar. Mas é. Outro que ainda não joguei, vou jogar, que é para falar, é o Bleach Brave Souls. Já viste a lasta? Já instalei, ainda não joguei. Ah, eu joguei um, mas as pessoas já estão a ter sucesso, não esperam pelos outros platinar, que chama-se Tiny Tina's Assault of Dragon Keep. Pronto. Tinhas que atirar essa, Claro. não é? Onde está a ver a lista toda? Mãe, estou a ver. Epá, o Apex. Apex joguei uma vez e não puxou-me. Não tens uma pessoa que gostava disso? Não era a Joana, ok? E a Ana joga boas. Gosta da Apex? Ah, e este que a gente jogamos, tentamos jogar todos, foi o do Bomberman. Ah, esse não dá para combinar, tínhamos que puxar todos ao mesmo tempo. Pois, não dava, mas tentamos. Um grande jogo que eu tentei desafiar para tirar os troféus todos foi o White Boys Já with sei que há. Attitude. Não existe, eles tiraram da loja isso. White Não existe, eu Boy! acho que não existe, deixa ver. Eu tenho aqui ainda. Porque chegaste a sacar. Olha, isso tem uma Sim, DLC, sabias? sim. Eu sei. É uma música, tens comprado. Subnáutica. Vamos desafiar o Rubem a tirar os troféus nesse jogo. Não, que ele não ia jogar isso. Mano, só mesmo para o troll. Olha, outro jogo que eu joguei e gostei, pois. White Boys? Como é que se escreve? Como é que se escreve? W-H-I-T White? Sim, já está. Boys, vá. Boys? B-O-I Boys, B-O-Y-Z, S. Z, enganei. Aí é, Boys. Sim. Já não existe na história, eles tiraram. Ah. Isso era tão péssimo que eles tiraram. Outro jogo que eu gostei e joguei e depois parei boas foi o Destiny. Tu tens o Death Stranding? Destiny, não é Ai, Destiny! Percebi Death Stranding. Death Stranding é jogo que me puxa. É o Walking Simulator? Então? És um Uber? Tenho A gente joga em o carro? da Erika, tentei jogar e depois nunca joguei, mas até parece ser fixe. Quem jogou foi o Rubem. Acho que eles vão acabar. Ai, meu Deus, este jogo até é fixe, mas desceu na Plus, foi o Disque Jam, lembras? Não. Aquele que é para lançar Não, com o que eu discos. tiro os discos. Olha, um jogo que tu tens que jogar é o Torkoal. Também saiu na Qual? Plus. O Torkoal. Que jogo é esse? É um de pixels. Torkoal? T-O-R-K-G. Ai, Torque! Ai, não gostei lá muito. Isso é tipo Minecraft. E pronto, não tenho assim mais nada em vista. Olha, eu também. Deixa eu ver a bateria. Olha, tenho que me despedir. 6%. Isto vai acabar. Então a gente despede-se os dois, porque eu também tenho que ir. Por isso. 6% de bateria. É loucura. Então com vá. 72, deu para quase uma hora e pouco. É verdade. Então vá, pessoal. Obrigado por mais um live. Obrigado por terem vindo. Obrigado a todos. André, obrigado por teres vindo. A todo o pessoal. Gata Gwen, Kiyazaki, Rock and o Rodas Rock and Rodas, e todo o pessoal que esteve aqui presente. a Agradeço. Cristina Leder. Cristina Leder, é verdade. Obrigado a todos por terem vindo e vemos no próximo live. Talvez amanhã. André, fazemos um live amanhã. Bem, a Kiyazaki por mim. Tenho que falar com ela. Ou bem a Cristina Slider. Que Ou Gata Quan. A escolher. a escolher. Mas eu não sei se amanhã faço. Mas vamos falando. Obrigado a todos e vemos no próximo live. Até à próxima. Deus. Quer dizer, Deus.